vídeo anterior. Que 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, depois do Rex ter fazido isso tudo, será que ele conseguiu bugar a Garena e ganhar os 20 mil diamantes? Caralho, mano. Pô, tá mal feliz, mano. Mano, calma, calma, não pula, beleza? Mano, você quer ganhar 5 mil diamantes agora no Free Fire do nada, pá, pum, 5 mil diamantes. Eu sei que você quer, mano. Baixa o app Kawaii, beleza, rapaziada? Pelo meu link, beleza? Tá no comentário fixado e na descrição, beleza, mano? Vai aí na descrição, beleza? Baixa aqui o Kawaii, beleza, rapaziada? Mano, clica naquela moedinha lá dourada, rapaziada. Mano, o app tá dando muito dinheiro, beleza, rapaziada? Pra botar diamante, não só pra diamante, beleza? Pra outras coisas também, beleza? Mano, agora insira meu código ali, beleza? Esse código aí mesmo. E depois de inserir meu código, mano, só clicar em confirmar, ponto, rapaziada. Você tá ganhando dinheiro pra botar diamante. É, só que agora a Rex Game BR encontrou o verdadeiro segredo de ganhar os 20 mil diamantes. Rapaziada, mano, já tô aqui na minha conta, né, velho? Que eu chamei de volta, velho. Rapaziada, mano, eu encontrei, família, o segredo, mano. O quê? Mano, eu realmente encontrei o segredo, mano, pra ganhar, mano, os 20 mil diamantes. Aqui, ó, entrar aqui pra vocês verem, ó, a caixinha aí, ó. Ai, papai, mano, só tem 5 caixas, porque foi a que a Garena deu, né, porque eu chamei de volta, ó. Mano, rapaziada, eu tenho 100% de certeza, mano, que eu vou ganhar, beleza, rapaziada? Mano, eu encontrei o segredo aí, rapaziada, pra ganhar a caixa de 20 mil diamantes. É, rapaziada, na outra lá eu fiz meio que errado, velho. E, mano, eu acho que ficou perto pra ganhar, né? Mas dessa vez, mano, eu confio, vou dar o diamante a ele. Por isso que eu acho que a Garena vai me dar o diamante, rapaziada. Pô, aí, ó, conta boot, pá, não tem nada, beleza? Nunca recarregou o diamante, a Garena vai falar, ô, mano, coitadinho, pô, vou dar os 20 mil diamantes a ele. Ó, mano, já vou girar aqui, rapaziada. Sem bug nenhum já, beleza? Pra ver aí que essa conta tá dando sorte. Vai que nós ganhamos já o de 5. Porque se nós ganhar o de 5, já tá perto do de 20 mil diamantes. E abre. É. Calma, calma, rapaziada, calma, calma. Mano, já vou tentar um bug aqui, rapaziada. É assim, ó. A pessoa clica aqui. Desliga a internet. Se liga. Desliga a internet e clica. Aí depois liga a internet. Aí, rapaziada, espera aí dar o erro de conexão. Beleza, ó. Depois que ligar a internet, deixa conectar. Ó lá, conectou. A pessoa abre e abre de novo. Ó. Caraca, hein, rapaziada. Pô, velho, eu olhei esse bug aqui, pensei que já ia ganhar de primeira. Mas calma, mano, ainda tem 3 caixas aqui, ó, ó. Ó, avatar iniciante, isso. Porque esse daqui não é de iniciante, né? O fundo tu já tá aí de iniciante, pronto. Padrão, tudo certinho, mano. Rapaziada, eu vou gastar meu ouro aqui, porque... Vou gastar meu ouro, porque a Garena fala, pô, mano, essa conta nem tem ouro, vou dar o diamante a ela, beleza? Calma aí, gastar meu ouro todo, gastar aqui tudo. Vai. Gastar todo meu ouro, mano, vai. Clicar aqui, pra bugar, rapaziada, realmente bugar a Garena, porque como já é uma conta que não tem nada, não tem roupa, não tem nada, então, mano... Ela já vai olhar assim, pô, velho. Vai bugar mesmo um Free Fire, beleza? Vou conseguir ganhar os 20 mil diamantes, ó. Aí, ó, pronto. Ó. 225 diamantes, pronto. Agora já vai girar, mano. Já vou girar, não vou nem perder tempo, ó. Já gira, vai. Ó, rapaziada, falei, mano. Falei, ó. Ganhou de 4, tá ligado? E ganhou de 4, ó. Ganhou o de 4 aqui, mano, ó. Ó, mano, se eu ganhar o de 5, mano, provavelmente eu vou ganhar os 20 mil diamantes, beleza? Porque, mano, ó, ganhou de 4 e agora se eu ganhar o de 5, vai vir o próximo, vai ser o 20 mil. Ó, confio, vai, mano. Bora tentar fazer mais o que, rapaziada? Pô, mano, eu fiz aquele e deu certo. Boa, gastar os tickets. Boa, rapaziada, gastar os tickets aqui. Porque eu gastei o ouro e deu certo. Obrigado, Garena, mano. Ó. Puxa, ainda... Ah, não. Ah, não. Minha conta ficou gemada. Ganhei um emote. Ah, não, mano. Pô, ah, não, véi. Tá ganhando roupa. É pra ganhar... É coisa. Meu Deus, Garena. Ó. Mas vamos ver se nós ganhar o de 5 lá. É porque já vai vir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Calma, vamos voltar, véi. Pô, tem nada mais nada pra girar aqui, rapaziada. É, mais nada pra girar.
É, mano, calma, ó. Já vou girar, mano. Não quero nem saber, véi. Se não vir, mano. Vai. Rapaziada, já entrei aqui na minha segunda conta, beleza? Família, dessa vez, mano, eu não vou coletar os ouro que tem ali não, beleza? Ó, vou deixar tudo zeradão, beleza? Vai que buga, ó. Tem ouro aqui pra coletar, ó. Só vou coletar o IBM, não! Não, rapaziada, que merda eu fiz, mano. Era pra deixar o emblema, tô bem zero, velho. Tudo zero, beleza? Mas eu acho que o emblema não conta, não, beleza? Eu acho que é só ouro e diamante, beleza? Ó, ouro e diamante. Eu pego um elefante. Bora ver, rapaziada. Cadê as caixas? Aqui, ó. Mano, o primeiro bug, rapaziada, é clicar 5 em cima de cada um, beleza? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E o diamante clicar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Vai. Obrigado, Garena. Calma, rapaziada, calma, ó, o segundo bug, beleza, rapaziada? Mano, eu vi bug no YouTube, mano, eu tenho que ganhar, rapaziada, porque, mano, essa conta aqui, tipo, é de boot, a galera tem que dar, sabe, ó, clicar, rapaziada, o número que tem aqui, ó, clicar 5 vezes aqui, 4 vezes aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 1, e gira, ó lá, ó. Veio um mesmo. Que já ganhou, rapaziada. Que eu vi foi o Belga TV, beleza, mano? Mas, pô, eu não sou belga, não, pô. Sou Rex, mano. Quero, ó. Aqui é roupinha, mano. Que vai pra igreja, pá. A galera vai falar como? Oxi, vou dar agora. Vou lhe dar. 3, ó. Olha, veio 3. Olha, veio 3, rapaziada. Olha, veio 3. Olha. Olha, será que foi a roupa, mano? Vou botar a arma. Vou aqui pra arma. Olha, botei a arma. Veio 3. Oxi, será, mano? Ó, caraca, mano, ó. Já vou girar, velho. Não vou nem enrolar, pá, e toma. Olha, veio 4. Olha, rapaziada. Mano, acho que agora vai, velho. Agora vem. Mano, agora vem. Mano, veio 3, depois veio 4. Agora vai vir o diamante. Vai. Calma, mano. Tem que... Ó, já é mesmo girar de arma. Boa, mano. Agora vem, velho. Agora vem. Vai, agora vem. Mais uma vez. Acabou? Já vai. Nem perder tempo. Obrigado, Garena. E toma. Será que Rex Game BR ganhou os 20 mil diamantes? É, mano. Minhas contas já tá acabando, mano. Ih, velho. Já tô com muito medo, rapaziada. Porque, ó... Só tenho só mais 5, acho que minhas contas, não sei se tem mais um ou já acabou, beleza, rapaziada? Mano, ó, já vou girar um aqui. Calma, ó. Eu lembro qual que deu certo foi gastar o ouro, mano, calma, ó. Tem ali 300 ouro, vai sobrar acho que 50 ouro, né? Cadê, pá, e aqui, ó. Nossa, tem estilhaço, mano. Caraca, rapaziada. Mano, eu acho que agora vem, rapaziada, agora vem, mano. Mano, tô sentindo que agora vem, mano, os 20 mil diamantes, velho, caraca. Mano, agora vem, rapaziada, os 20 mil diamantes, agora vem, pá, já girei, coletar. Pronto. Agora vem, rapaziada, ainda tem mais um, ainda tem mais um aqui, rapaz, cadê? Ó, mais um, pronto. Mano, agora vem, rapaziada, agora vem, calma, agora vem. E já vou girar, mano, vou girar, e obrigado, 20 mil. Ó, 3. Veio 3. É. Mano, vou botar personagem feminina aqui. Vai que, né, rapaziada, vai. Oxi, agora a Garena dá, rapaziada. Agora a Garena dá, mano. A galera fala, pô, conta de menina, velho. Oxi, não vou dar o quê, rapaz, sou gado. Ui, gado demais. Agora ela dá, ó. Pronto, cadê pra mostrar a barriguinha? Tem, mano, mostrando a barriguinha. Cliquei, foi no diamante. Vou clicar 10 vezes em cima do diamante e 5 vezes em cima da caixa. E bora ver se buga, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. E vai. Ó, agora, rapaziada. É agora, mano, ó. Vocês dá pra ver que depois do 5 vem o quem? Hein? Obrigado, mano. Agora vem, rapaziada. Caraca, mano. Ô, velho. Obrigado, mano. Não vou ver mais um zero na minha conta de boot, mano. Ó.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Errei, vou contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vai. Ai, mano, calma, abri aqui. Mano, calma, rapaziada, ó. Última caixa, rapaziada, mano. Última caixa aqui, mano. Eu não sei se eu vou ganhar, né, véi. É, mano, eu não vou mudar personagem feminino, não. Eu vou mudar a roupa só. Vai, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. É agora, véi. Mano, agora eu vou ver os 20 mil diamantes. É, rapaziada, foi bom quanto durou, né, mano? Aquelas caixas lá de 20 mil diamantes. Eu não ganhei, né, rapaziada? Mas pelo menos eu tinha uma esperança ali que eu podia ganhar. Mas agora só tô com o quê? 5 diamantes, né, velho? É, rapaziada, esse foi o vídeo, família. Se você gostou, mano, deixa o like aí, rapaziada. Se inscreva no canal. E falou, valeu, fui!